Vem, porque aqui é a Legítima Super 10, mais de 50 mil itens pra você, com o preço único de 10 reais. Aqui na Legítima Super 10 tem a seção de ferramentas. O que você precisar, aqui na Legítima Super 10 você encontra, e com o preço único de 10 reais, aqui na Legítima Super 10 tem marmita térmica pra guardar aquela quentinha, bem quentinha, 1,5 litro por apenas 10 reais. Só 10 reais, é apenas 10 reais, porque aqui é a Legítima Super 10, o mundo de opções para a sua casa, o mundo de opções para você presentear a quem você tanto gosta, com o preço único de 10 reais. Aqui na Legítima Super 10 tem kit para jardim, 3 peças por apenas 10 reais. É um kit para jardim com 3 peças por apenas 10 reais, só 10 reais, então vem para a Legítima Super 10, pois a Legítima Super 10 tem para você o que você precisa para a sua casa, ou mesmo para presentear a quem você tanto gosta, com o preço único de 10 reais. Aqui na Legítima Super 10 tem conjunto de metal cabide, 10 peças por apenas 10 reais, só 10 reais, é o conjunto com 10 peças de cabide de metal por apenas 10 reais, só 10 reais, então vem para a Legítima Super 10, em Joinville, é bem no centro, aqui na Doutor João Colim, número 125, porque aqui na Legítima Super 10 é qualquer produto da loja com preço único de 10 reais.